Everybody. Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, senhores telespectadores, senhores internauta, em especial aqueles que nos assistem ao vivo pela página da Câmara no Facebook, bom dia. Na presente data de 17 de junho, às 9 horas e 23 minutos, para darmos início à 14ª sessão ordinária do ano de 2020, solicito ao primeiro secretário que faça a verificação de presença. Bom dia a todos. E são presentes vereadores Arildo Batista, Valmir do Parque Meia Lua, Paulinho dos Condutores, doutora Márcia Santos, Fernando da Ótica Original, Patrícia Giuliani, Juarez Araújo, Lucimar Ponciano, Paulinho do Esporte, Abner de Madureira e Sônia Patas da Amizade. Temos coro, senhor presidente. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro. Logo após, por gentileza, vereador Paulinho do Esporte, proceda à leitura de um trecho da Bíblia.
Bom dia a todos. Salmo 150, do 1 ao 6. Louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai-no no firmamento do seu poder. Louvai-lo pelos seus atos poderosos, louvai-os conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o com o som de trombeta, louvai-o com o santuário e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos e cordas e órgãos, louvai-o com os símbolos sonoros, louvai-o com os símbolos altissontes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Palavra de Deus. Passaremos nesse instante a fase da sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinado, os expedientes dos vereadores. Antes, porém, informo que para a presente sessão foram protocolados 54 trabalhos, sendo 33 indicações, 4 moções, 8 requerimentos e 9 pedidos de informações. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das sínteses das moções protocoladas para esta sessão. Moção número 80. Congratula a empresa Sebrae Cristal Plano Limitada por sua colaboração na ação solidária referente à distribuição de cesta básica de alimentos a pessoas necessitadas de Jacareí. Autoria: vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 81, congratula a empresa Gates do Brasil, Indústria e Comércio Limitada, por sua colaboração na ação solidária referente à distribuição de cestas básicas, alimentos às pessoas necessitadas de Jacareí. Autoria: vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 82, congratula a Associação Esportiva Jacareí Rugby do Brasil, Associação Esportiva Jacareí Rugby, por sua colaboração na ação solidária referente à distribuição de cestas básicas de alimentos às pessoas necessitadas de Jacareí. Autoria: vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 83. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constar na ata de trabalho da sessão o registro de repúdio à certa das colocações divulgadas em rede social proferidas pelo senhor Sérgio Nascimento de Camargo, atual presidente da Fundação Cultural Palmares, que classificaram o movimento negro de escória maldita, além de se referir de forma pejorativa, externando raiva e falta de respeito com as religiões de matriz africana. Repúdio, inclusive, a decisão de criar o selo não racista. Considerando que a conceituada Fundação Palmares foi a primeira organização pública voltada para a promoção e preservação dos valores culturais, históricos, sociais e econômicos decorrentes de influência negra na formação da sociedade brasileira, pautada no comprometimento com o combate ao racismo, a promoção da igualdade, a valorização, difusão e preservação da cultura negra na cidadania.
no exercício dos direitos e garantias individuais e coletivas da população negra em suas manifestações culturais, na diversidade, no reconhecimento e respeito às identidades culturais do povo brasileiro, considerando que o selo supracitado fere praticamente todos os direitos humanos e fundamentais garantidos em nossa Carta Magna e sugere uma narrativa desrespeitosa e hostil aos valores éticos e morais que estruturam o nosso Estado Democrático de Direito enquanto democracia republicana. Considerando que a lei estabelece que constitui o ato de improbidade administrativa atentar contra os princípios da administração pública, qualquer ação ou omissão que viole os deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade pertinentes à instituição, desconsidera ainda toda uma luta secular de movimentos negros que lutam por dias melhores para mais da metade da população brasileira, que sejamos antirracistas, considerando que no posto gestor público deve-se promover políticas afirmativas e inclusivas para minimizar as injúrias raciais, racismos e preconceitos nas vias sociais e trabalhistas, buscar interatividade, ações às que reservam no período de 15 anos esse tratamento dado às pessoas humanas de cor preta, mas a força está em negro ou negra, para resgatar uma parte da história que, sob escravidão, se construiu a base do Brasil. E devemos continuar valorizando, pois é inegável sermos mais de 50% da população, e as palavras de ordem devem ser respeito e dignidade. Precisamos ser como seres racionais, respeitar e buscar dignidade de vida inerente a toda pessoa humana, de todas as idades. Essa atitude permanentemente e diária é minha e sua, homem e mulher de boa vontade. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 17 de junho de 2020, autoria vereadora Lucimar Ponciano. Não temos mais moção, senhor presidente. Solicito à segunda secretária que faça a leitura das sínteses dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento 149. Considerando que foi instituída a Comissão Parlamentar de Inquérito em 11 de 9 de 2019, pela Portaria nº 72 de 2019, com o objetivo de apurar denúncias de possíveis irregularidades na execução e cumprimento do contrato de concessão da empresa ambiental, considerando que com o início da pandemia do novo coronavírus no mês de março, houve a implantação de quarentena no Estado e município e a consequente paralisação dos trabalhos dessa CPI, considerando a necessidade de dilação de prazo de funcionamento dessa comissão parlamentar de inquérito para a finalização dos trabalhos das oitivas, com vistas a uma melhor apuração de possíveis irregularidades e a elaboração do relatório final, requeremos aos sentidos do senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja prorrogado por mais 180 dias o funcionamento da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a apurar denúncias de possíveis irregularidades na execução e cumprimento do contrato de concessão da empresa ambiental. Sem mais, subscrevemos vereadora Patrícia Giuliani e vereador Juarez Araújo. Senhor presidente, foi solicitado votação. Vai falar? 149. Requerimento 149 em votação.
Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 150. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado ao Governo do Estado de São Paulo, solicitando providências para a execução de serviços de manutenção na calçada da EE Professora Olívia do Amaral Santos Canicieri, localizada na Rua Rosa Monteiro Lino, número 507, no distrito do Parque Meia Lua, em Jacareí. Assim, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do Governo do Estado de São Paulo e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos vereador Valmir Parque do Meia Lua. Requerimento número 151. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP solicitando poda de árvores cujos galhos se entrelaçam à fiação da rede de energia elétrica na rua Takeota, em frente ao número 734, 746 e 765, no Parque Meia Lua, em Jacareí, podendo causar a interrupção de energia, como também acidentes. Encaminhamos fotos do local. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos desta concessionária e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos vereador Valmir Parque do Meia Lua. Requerimento número 152. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a IDP, solicitando poda de árvores cujos galhos se entrelaçam à fiação da rede de energia elétrica na rua Alberto Lukaschek, em frente aos números 261 e 299, no Parque Meia Lua, em Jacareí. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos vereador Valmir Parque do Meia Lua. Requerimento número 143. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a EDP solicitando a retirada de postes de madeira desativados existentes em calçada da Avenida Alda Lencioni Toledo, no Parque Meia Lua, neste município. Os referidos postes prejudicam a passagem de pedestres pela calçada, obrigando a transitarem pelo leito da via. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos vereador Valmir Parque do Meia Lua. Requerimento número 144. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada a administração do Jacareí Shopping, solicitando a alteração do local de estacionamento dos motoboys da rua Rui Barbosa para a rua Olímpio Catão. A solicitação é necessária devido ao grande número de motoboys que se encontram prestando serviço para as lojas do Jacareí Shopping e estacionam suas motocicletas na rua Rui Barbosa, ocasionando grandes transtornos aos moradores da referida via, que em sua maioria são idosos e nos relataram que são incomodados com expressões de baixo calão e pelo barulho excessivo das motocicletas. Desta forma, solicitamos que este estacionamento utilizado pelos motoboys seja direcionado para a rua Olímpio Catão, que se encontra numa área empresarial e não possui residências nas redondezas, ou ainda, se possível, para as dependências de estacionamento do próprio shopping, evitando assim maiores transtornos para os moradores da Rui Barbosa. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da administração do Jacareí Shopping, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos vereador Juarez Araújo. Senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, eu fiz esse requerimento a pedido ali da população da rua Rui Barbosa. A gente entende que nesse momento de pandemia, de isolamento social e tudo mais, os motoboys que fazem as entregas, tem ali muitas pessoas boas, idôneas, mas tem algum deles que, infelizmente, ficam fazendo arruaça, com escapamento aberto e perturbando as pessoas. E ali é uma rua de muitas pessoas idosas que residem ali. Então, foi uma solicitação feita pelos moradores. A gente está pedindo para ver se o shopping transfere esse estacionamento onde ficam essas motos para o outro lado, que daí não vai perturbar essa comunidade da rua Rui Barbosa. Por isso que eu peço o apoio dos nobres vereadores para poder ficar mais reforçado esse pedido nosso. Muito obrigado. Requerimento 154 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 155. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a IDP solicitando reposicionamento do poste instalado
defronte da garagem do imóvel número 165 da rua Alberto Lukaschek, no Parque Meia Lua, em Jacareí, devido ao transtorno causado ao residente. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos prestes dessa concessionária, antecipando o agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque, do Meia Lua. Requerimento número 156. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas policiais ostensivas no Jardim Santa Maria. Autoria, vereador Fernando Altico Original. Senhor presidente, não há mais requerimentos. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito à segunda secretária que faça a leitura da síntese dos pedidos de informações protocolados para esta sessão. Pedido de informação número 73. Considerando que este vereador, na data do dia 14/6/2020, esteve visitando as vias e praças do Parque Meia Lua, após receber diversas reclamações de munícipes referente ao serviço de varrição, que não vem sendo realizado há mais de 20 dias, e a falta de retirada do lixo que se acumula nas lixeiras instaladas em vários locais do referido bairro, constatando a veracidade das informações. Requeiro, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, quantos funcionários existem realizando serviço de varrição no distrito do Parque Meia Lua? Segundo, em quais ruas é realizado o serviço de varrição? Terceiro, em quais dias da semana é realizado o serviço de varrição nas vias? Quarto, qual o motivo do serviço de varrição não ter sido realizado nos últimos dias? Quinto, qual o motivo do serviço de retirada do lixo das lixeiras instalados em bairro não estar sendo feito? Ó, agora em manifestação, subscreva, vereador Valmir Parque do Meia Lua. Pedido de informação número 74. Já encaminhamos vários ofícios ao prefeito municipal solicitando a conclusão das obras de pavimentação do bairro Bela Vista 1. Os munícipes não suportam mais conviver com a lama que se forma nos dias de chuva e com a poeira gerada nos períodos de sol. Quando chove, ficam ilhados, sem possibilidade de deixar suas residências, ocasiões em que não há condições dos veículos saírem das garagens, devido ao volume de lama que se forma nas vias. Além disso, a quantidade de buracos nos trajetos é outro empecilho para o adequado trânsito nessa região. Deste modo, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí, o seguinte pedido de informações. Primeiro, por qual motivo pararam as obras de pavimentação do bairro Bela Vista? Segundo, existe data prevista para a conclusão dessa pavimentação? Em caso positivo, qual a data? Vereador Valmir Parque do Meia Lua. Pedido de informação número 75. Considerando o fechamento de diversos equipamentos públicos devido à pandemia do Covid-19 e considerando o contrato firmado com a empresa Milclean para a prestação de serviço em todos os estabelecimentos públicos, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, qual a atual situação do contrato com a referida empresa prestadora de serviços? Dois, os repasses da empresa seguem nas mesmas condições ou foram alterados? Se seguem os mesmos, justificar o motivo. Houve alguma economia aos cofres públicos? A Prefeitura, enquanto fiscalizadora das condições estabelecidas em contrato, verificou se foram adotadas medidas preventivas contra a Covid-19 para os funcionários da empresa terceirizada que exerce suas atividades em locais públicos? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereadora doutora Márcia Santos. Senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, a gente solicitou esse pedido de informações que a gente vê hoje, a educação está parada, né? E a gente vê, principalmente na área do Parque Santo Antônio, Esperança, muitas escolas sendo tomadas pelo mato. E até onde a gente sabe, esse contrato é a Milclean e foi aditado. Então, a gente está pagando um serviço que não está sendo executado e outro. Estamos em pandemia de Covid, mas dengue continua. E é obrigação do poder público essa manutenção dos próprios. Então, exijo, peço, né, que responda o que está acontecendo. Pedido de informações número 75 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações.
Pedido de informação número 76. Considerando a adoção de regras de distanciamento social, uso obrigatório de máscara e disponibilização de álcool em gel nos estabelecimentos comerciais e instituições bancárias do município de Jacareí, vislumbrando a prevenção da transmissão da Covid-19, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí os seguintes pedidos de informações. Primeiro, quais medidas de orientação, fiscalização e prevenção à transmissão da Covid-19 estão sendo adotadas no serviço de transporte público de passageiros prestado pela concessionária Jacareí Transporte Urbano? Segundo, os ônibus do transporte público estão trabalhando com lotação reduzida, adequando-se às regras de distanciamento social no interior dos veículos? Terceiro, como estão sendo realizados no interior de cada ônibus a higienização do piso, corrimão, bancos e vidros? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereador Paulinho dos Condutores, senhor presidente, foi solicitado votação. Pedido de informações, número 76, em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação 77. Considerando alguns questionamentos recebidos de munícipes no gabinete acerca de reforma no imóvel da antiga Casa Transitória Santa Terezinha, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a qual função pública se destinará ao local, temporária ou definitiva? Tratando-se de função temporária, há planejamento de implantação e novas funções posteriormente? Se sim, quais? A reforma está sendo realizada por funcionários da prefeitura ou por empresa contratada? Tratando-se de contrato, fornecer o nome da empresa responsável e disponibilizar o contrato. Qual a forma, qual o valor empregado na reforma? Qual a previsão de término? Por que no local não há placa indicativa da obra com valores responsáveis e QR Code para que os munícipes possam acompanhá-la? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereadora doutora Márcia Santos. Senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, essa casa de passagem que foi feita uma permuta com a diocese, que hoje é própria do município, está sofrendo manutenção e tem muitas falas, né, entre os servidores e até o poder público. Ora, é para alojar a ambulância, ora o poder público fala que vai ser um outro instrumento centro-dia, ora fala que a ambulância vai estar um tempo, depois ela vai sair. E não tem nenhuma identificação, até para o munícipe, diante de uma lei aprovada por esta casa, onde abre a obrigatoriedade de ter transparência à placa de identificação, dizendo quem está executando a obra. É o nosso funcionalismo, é uma empresa, qual a licitação, qual o gasto, qual a previsão, muitos porquês e como. Então, por isso, precisa o executivo responder veementemente, né? É obra e é transparência. Pedido de informações número 77, em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 78. Considerando a publicação do decreto municipal de calamidade pública devido à pandemia da Covid-19, considerando a prerrogativa do Poder Legislativo de fiscalizar atos, ações, obras e contratos firmados pelo Poder Executivo, e considerando a necessidade de se garantir a transparência e a divulgação do emprego dos recursos públicos à população, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, quais contratos da municipalidade foram encerrados, suspensos ou reduzidos no período de março de 2020 até o presente momento? Discriminar contratos, objetos, valores originais de eventuais reduções. Em termos reais de valores, qual foi o montante que a Prefeitura economizou com os contratos encerrados, suspensos ou reduzidos no período de março de 2020 até a presente data? Alguns mencionados contratos que foram encerrados, suspensos ou reduzidos, trouxe prejuízo à administração municipal à população? Em caso positivo, informar quais foram os prejuízos. Vereador Arildo Batista. Pedido de informação número 79. Considerando que as medidas preventivas e protetivas para minimizar a infecção da patologia Covid-19 nos primeiros 15 dias
foram mais rigorosas e tiveram atenção especial ao fechamento dos equipamentos públicos, excetuando os inerentes à saúde, segurança e outros de atendimento presencial imprescindíveis à população, considerando a situação que estamos vivendo, onde cada esfera pública trata suas regras, algumas com 100% de adesão aos decretos estaduais e federais, e que até o presente data não retomaram os atendimentos presenciais, condição que deixa a população à mercê de cada gestor e os usuários da rede pública perdidos, pois nem todos possuem o acesso à internet em sua residência, além do que a devolutiva se tornou mais morosa que o atendimento presencial. Considerando que algumas diretorias da rede pública municipal também fazem atendimento via internet, recebendo reclamações e outras solicitações na forma digital, inclusive quando se procura saber o andamento de um processo, o sistema fornece a resposta parado devido ao atendimento das emergências das Covid-19. E considerando, por fim, as ações administrativas compulsórias observadas no período da quarentena, como férias, licença-prêmio e o artigo 112, licença-doença, do Estatuto do Servidor. Requeremos ao incentivo do senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. No que tange ao retorno ao trabalho em sistema de rodízio, os servidores trabalham no regime de home office, foi reduzido o horário de expediente e de atendimento à população? Há legitimidade no que tange compulsoriamente ao afastamento de tirar férias? Não podemos considerar que esses dias são merecidos para relaxar, oxigenar, ficar mais próximo à família? Gozar as férias em viagem, fazer um curso, visto que também essa agenda de férias deve ser em concordância com a chefia? Referente à licença-prêmio, a qual o servidor necessita aguardar anos após o vencimento para ter o direito a receber em pecúnia? Ou, se for em descanso, a priori, o funcionário deveria, assim como nós, como nas férias, gozar com base em um planejamento de descanso, viagem e estudo? Há uma legitimidade nessa ação compulsória? Como têm sido feitos os acordos com os servidores? Quem está fiscalizando se internamente os setores públicos estão atendendo a todas as medidas preventivas de uso de EPI, produtos de higienização e, em especial, observando o devido distanciamento? A quem reclamar no caso do distanciamento não estar sendo cumprido, visto ter muitos servidores em revezamento de horários e dias de trabalho? Em meios a ter ousadia em atender a população, que trabalho foi projetado e como foi a adesão e comprometimento do servidor, se houve algum projeto para a inclusão? A respeito dos servidores afastados por licença médica, como estão procedendo nos casos em que devem retornar ao trabalho? Há uma consideração no caso da patologia, considerando o aumento dos casos de infecção de Covid-19 na cidade? Qual será o encaminhamento visto que já foi excedido o período de férias ou licença-prêmio? Qual o panorama dos servidores de risco, portadores de patologias indicadas pelo Ministério da Saúde e pela OMS, também foram de forma compulsória afastados das atividades? Caso positivo, qual o artigo legal justifica esse afastamento? Diante do exposto, as autarquias e fundações municipais também estão adotando as mesmas regras mencionadas nas questões 1 a 6? Ao aguardo manifestação, subscrevemos, vereadora Lucimar Ponciano. Senhor presidente, foi solicitada votação. Senhor presidente, a razão dessa solicitação de informação é porque nós já entramos na fase da noventena. A quarentena já foi, né? 90 dias. E a prefeitura, ela tem tomado uma medida administrativa de dar férias por funcionários, instigar a licença-prêmio, sendo que a gente sabe que tem duas formas de licença-prêmio, pecúnia e afastamento. E, no caso aí, quando as pessoas esperam pecúnia, fica numa lista, vence uma licença-prêmio, vai vencer a segunda e ainda nem recebeu a primeira. Então, diante disso, tirar férias para ficar dentro de casa, né? A não ser que o servidor queira, mas está obrigando vários servidores.
E a gente está vendo que tem umas medidas acontecendo na prefeitura, no prédio, outras medidas em outros equipamentos públicos e outras medidas na autarquia. Então, a gente tem que saber como que deve ser e se está tendo uma boa discussão com o servidor a respeito disso. Só contribuindo, como servidora também atuante, realmente há uma diferença entre as secretarias, né? O decreto deu autonomia para os secretários decidirem de que forma vai conduzir. Já existe um apontamento jurídico já dizendo que a licença-prêmio que foi no decreto colocado como compulsório aos servidores é inconstitucional e fere o nosso estatuto. Então, e não sei de que forma o Poder Executivo ele vai conduzir esse ajuste, porque muitos servidores tiveram essa licença-prêmio compulsoriamente. Mas muitos continuam, são grupo de risco, foram contaminados, são casos suspeitos, estão sendo afastados gradativamente. E alguns, mesmo sendo de grupo de risco, mesmo tendo 60 anos, estão dentro dos seus setores e suas secretarias, também trabalhando em risco ou não, né? Na saúde temos até profissionais que são centenários também. Pedido de informações número 79 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 80. Considerando as inúmeras reclamações que recebemos dos moradores quanto ao volume de água e resíduos de areia, pedras e terras que estão se acumulando na rua 8 de março, na região de confluência com a rua Francisco Teodoro, considerando os transtornos, os aborrecimentos e os perigos causados aos moradores, motoristas e pedestres que transitam pela referida localidade, considerando que existe alta possibilidade da obra do local vir a ser danificada quando ocorrer chuvas em grande volume, e considerando o grande risco de prejuízos caso águas pluviais invadam a praça e o imóvel ali existente. E queremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao seu prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a obra de recapeamento realizada na região em tela e suas adequações já foram concluídas? A Prefeitura Municipal tem conhecimento dos aborrecimentos causados aos moradores pelo grande volume de água e terras que descem da rua Francisco Teodoro e adentram na rua 8 de março? Há previsão da Prefeitura para construir ou adequar uma canaleta de escoamento de águas na caracterizada confluência? Em caso positivo, qual o prazo? Anexando Foz e órgão de manifestação, subscrevemos, vereador Arildo Batista. Pedido de informação número 81. Requer informações acerca das indicações número 21, 22, 23, 24, que dizem respeito à segurança de pedestres e melhorias para evitar acidentes de trânsito no Jardim Terras de Santa Helena. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Senhor presidente, não há mais pedidos de informações. Os pedidos de informações foram apreciados na forma regimental. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. Votos de pesar de Luiz Marcos de Oliveira, formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. E votos de pesar de José Lourenço Severino e Cirineu dos Santos, formulados pelo vereador Juarez Araújo. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.